beleza? Mais um videozinho aí do canal começando pra vocês. E rapaziada, se vocês... Tá louco? Cadê a seta? Pô, assim você me derruba, velho. Pô, que susto. Uai, como é que você entra de uma vez, mano? Não, não! Filho da puta, você é louco? Parece uma serra elétrica, roendo tudo, olha lá. Olha lá. Você acha que ele... Aí, ó. Aí, ó. Porra, mano. Eu particularmente comprei a Fazer. Filha da puta do caralho, tio. Puta que pariu, viu, mano? Ia acabar com o meu dia, tio. Pariu, velho. Porra, mano. Cara, ó. Tá verde, velho. Tá verde essa porra aqui. Puta que eu pariu! Porra, mano! E aí, mano? Caralho, mano! Quase, hein, velho? Importante que reconheceu, né, mano? Não, tamo junto! Sem treta, né, mano? O maluco reconheceu, vou fazer o quê? E tá molhado aqui, hein? Pra que isso, chefe? Me fechando, tomando fechada da polícia agora? Falar o quê, não? Seta? Que seta? Depois que você entrou? Tá gravado, ó. Você deu seta? Não tá vendo seta? Dá seta, entrar não adianta. Você tem que dar a seta pra antecipar a sua intenção. Ou eu tô errado? Mm-hmm.
Are you fucking stupid?